Tio Chico, boa noite. Aqui quem tá falando é o Nicolas, aqui de Fortaleza, Oi, Ceará. Nicolas. Beijão. Esse ano deu uma melhorada aqui a minha vida. Tô pensando em comprar a minha primeira moto. Vou tirar a habilitação agora em julho, agosto, mais ou menos. Tô guardando dinheiro já também. E aí o que acontece? Eu tenho uma filha de 3 anos e eu não tenho nenhum automóvel, né? Aí o que acontece? A minha família comenta muito que eu não devia comprar uma moto, que eu devia comprar um carro, já que eu tenho uma filha para cuidar, né? Só que o valor que eu ganho é um valor ok, né? Ali entre 4 e 6 mil, mais ou menos. E eu acho que fica um pouco apertado para manter um carro, né? Gasolina e tudo mais. E aí falaram: ah, você pode comprar os 25 mil, 30 mil que você for gastar com a moto, você pode comprar um carro básico, né? E aí tô pensando em comprar a Lander, inclusive, tô esperando, né, pra ver se os preços baixam lá pro final do ano. E pra ver se eu vou criar a Lander mesmo, se não vou lançar uma melhor, enfim. E aí eu queria saber sua opinião sobre isso, né? Se você acha, você que tem filha, não sei se já viu alguém passando por essa situação de ter que escolher entre carro e moto por conta de filho. Mas eu penso que assim, a moto consome bem menos, as manutenções são mais baratas. E eu juntando o dinheiro da moto não tendo que financiar, eu consigo pagar Uber, entendeu? Quando precisar pegar um táxi, alguma coisa, quando precisar sair com ela, né? Eu não tenho tanta frequência de precisar sair com ela, vai para a escola de transporte, enfim, as outras coisas já estão aí. É mais caso a gente for fazer um lazer, alguma coisa, mas aí quando precisar eu pediria um Uber. O dinheiro que vai sobrar de gasolina no mês dá para pedir Uber pra caramba, entendeu? Aí esse é meu pensamento. Só que todo mundo, assim, mãe, pai, o restante fala que eu devia comprar um carro. Beijão aí. Aí o que eu não comentei, né? Tô pensando em pegar a Lander porque eu vi o preço dela caindo, né, durante o ano aí. Cheguei a ver ela por 28 mil e pouco, agora já tem concessionária vendendo por 26 mil e pouco. Eu imagino que vai cair mais, né, pro fim do ano. Eu vi um vídeo seu falando sobre isso, que pode ser que caia bastante por conta que eles têm que vender, né? Mas eu também, tipo, se eles lançarem uma moto bem melhor, que mais atraente pro próximo ano, aí eu aguardo mais pro próximo ano e fiquei sem moto até hoje, né? Por que não esperar mais um pouco? Mas aí eu vou ver questão de preço, né? Porque também no próximo ano vai ser mais caro. Um beijo, Nicolas, seu lindo, tudo bom? Então, se você ficou sem moto até hoje, você fica mais um pouco mais sem moto. Compre um carro para você dar suporte à sua filha. Já que você ficou tanto tempo sem moto, priorize a sua família. Você é jovem, eu sei. E você me perguntou, já que você está me perguntando, eu tenho idade de ser seu pai. Eu vi assim, olhando você assim, eu acho que você tem idade para ser meu filho. Então, eu, tendo idade para ser seu pai. Se eu fosse seu pai, eu diria o mesmo que sua mãe e seus pais disseram, e eles estão certos. Por quê? Se você optou em ter um filho, você tem uma responsabilidade com essa criança, né, de 3 anos. Eu tenho uma filha de 5 e um filho de 11. E eu tive condição, de poder manter as minhas motos, tendo também carro. E uma das coisas que me forçaram, assim, um motivo único que me forçou a ter carro até hoje, porque teve um momento na minha vida que eu pensei assim, putz, eu não vou ter mais carro. Principalmente em 2020, né, que eu vi aquele caos todo e o carro ficou parado um ano, tá? Um ano, ficou parado porque, eu tô exagerando, tá? Eu ia fazer as coisas, eu ia resolver coisas com o carro, mas parado que eu tô dizendo assim, eu não usava muito carro. E não precisei usar em nenhuma emergência nesse período de 2020. Mas um dos motivos que me fez continuar a ter o carro é a minha filha. A mãe do meu filho tem carro. Então nós temos carro. A família tem carro. Então eu mantenho o carro até hoje porque eu tenho uma mãe idosa, eu tenho uma filha pequena. Tem pessoas na minha família que podem depender de mim. E eu lhe garanto, Nicolas, garanto. Quando você precisar de um Uber na hora da emergência, você não vai conseguir. Não vai. Porque ou o Uber não vai receber, porque numa situação da criança tá, vamos supor que a criança ela tá vomitando, ela tá passando mal. Você acha que o Uber vai aceitar uma criança que tá vomitando, botando os bofes para fora, ou chorando demais, ou de madrugada, numa situação de emergência mesmo? Em algumas situações você chama o Uber não vem, pô. Porque a tarifa está baixa, e o Uber não vem simplesmente. Você vai contar com isso? Você vai contar a vida, a saúde da sua filha com isso? Sendo que você tem um dinheiro para comprar um carro, não é um carro novo. E você mesmo falou que você ficou tanto tempo. Eu vou colocar o áudio aqui, reflita, tá? Reflita. Olha o que você falou aqui no final.
Escute. Hoje, né? Por que não esperar mais um pouco? Mas aí eu vou ver questão de preço, né? Porque também no próximo ano... Fiquei sem moto até hoje, né? Por que não esperar mais um pouco? Mas aí eu vou ver questão de preço, né? Porque também no próximo ano vai ser mais caro. Você ficou sem moto até hoje, por que não esperar um pouco? Então, você percebe que você está tendo um pensamento muito egoísta até... Eu sei que eu estou sendo muito pesado, né? Estou pegando pesado. Mas eu não, minha função aqui não é pegar leve com ninguém. E você sendo jovem, você precisa ouvir uma situação dessa. Você me perguntou, eu estou lhe falando. Então, cá em si, você é pai, você é responsável por uma criança, é sua responsabilidade, você é um adulto que cuida de um ser que precisa de você. Então, se você ficou sem moto até hoje, é sua responsabilidade dar prioridade ao seu filho, à sua filha. E sim, um carro vai ficar parado, talvez, você tenha um maior consumo, mas você vai dar aquela possibilidade de você rodar no final de semana com a sua filha, passear, ir no, em algum lugar, levá-la num médico numa situação de emergência. Ah, pode ser qualquer hora? Pode ser nunca? Pode, mas infelizmente você tem que ter essa possibilidade de ter um veículo para emergência. E para isso que quando a gente tem filho, a gente tem que pensar neles, e não primeiro neles, depois na gente. Em algumas situações, calma que eu vou chegar lá, nós precisamos primeiro pensar em nós para depois a gente dar suporte aos filhos. Por exemplo, aquela velha história da máscara de oxigênio quando cai. Primeiro você tem que botar oxigênio em você, para você não apagar, e você bota lá na criança. Óbvio, é a mesma coisa que minha mãe sempre falou para mim. Minha mãe sempre disse assim, um pássaro ele tem que ter força para poder pegar o alimento para poder trazer para os filhotes. Então, eu tenho que primeiro ter força, me alimentar, ter força para poder cuidar de vocês, quando eu era criança com meu irmão. E eu faz todo sentido, sempre fez, desde pequeno. Minha mãe sempre foi uma pessoa muito fria, assim, na hora de falar algumas coisas, muito direta até demais, e por isso que eu sou assim. Mas minha mãe sempre foi muito lógica. E eu sempre entendi esse raciocínio de primeiro eu tenho que comer para depois dar para vocês, para eu ter energia para poder trazer o alimento. Nesse caso, faz sentido. Mas... você mesmo disse, se você ficou tanto tempo sem moto, você pode ficar mais um tempo sem moto. Então não faz também diferença. Você ficar mais um tempo sem moto, comprar um carro, batalha tudo de novo, junta dinheiro para lá na frente você comprar mais uma moto. Você compra um carro, deixa o carro para você dar todo o suporte à sua filha, que é a sua responsabilidade, e lá na frente você compra uma moto. Você vai alcançar, você vai conseguir, eu te garanto. Já que você conseguiu juntar para comprar uma moto, você junta de novo para comprar o carro. Você compra o carro com o dinheiro que você tem e junta para comprar outra moto. Você já ficou tanto tempo sem moto, espera mais um pouco e dá prioridade à sua filha, tá bom? Um beijo, Nicolas. E, gente, não é para criticar o Nicolas, tá? Não, eu às vezes eu fiz um corte uma vez, a galera criticou o jovem. Gente, são pessoas, as pessoas elas têm essas dúvidas. Tá tudo certo, não é para criticar, não é para achar que o Nicolas é uma pessoa ruim ou um pai ruim, não é, gente. São jovens, são pessoas, as pessoas têm essas dúvidas e tá tudo certo. Por isso que às vezes a gente compartilha isso com outras pessoas, mas são sentimentos, né? As pessoas são assim, tem gente que pensa em si, tem gente que tem dúvida, tem gente que pensa no outro até demais e esquece de si, isso é péssimo também, tá? Às vezes a gente tem que pensar na gente também, não pensar só no outro. Mas no caso, quando a gente tem filho, a gente tem que primeiro pensar no filho da gente.